Bem, boa tarde a todos. Queria, em primeiro lugar, cumprimentar a Academia Brasileira de Ciências por essa magnífica reunião. Queria cumprimentar os nossos expositores, professor Jorge Guimarães, professor Luiz Davidovich, Gerson Lima. Agradecer muito à Academia pela honra de poder coordenar um projeto deste porte e desta importância para o Brasil. E o professor Jorge falou das dificuldades. Realmente, um dos aspectos mais problemáticos do desenvolvimento científico e tecnológico do Brasil é a oscilação que nós temos em termos de apoio à ciência e tecnologia. Enquanto o presidente da Embrapa ontem fazia sua apresentação, magnífica, por sinal, eu lembrei que ele passou por 7 ministros da Agricultura. Ele está no 7º ministro da Agricultura. Isso significa que, se a base não estivesse trabalhando de forma dedicada, com ousadia e paixão, o sistema não poderia continuar. Um dos problemas mais difíceis que eu enfrentei na minha vida profissional foi quando eu era presidente do CNPq, e eu tinha que passar o mês de outubro no Congresso Nacional, o Jorge lembra disso, discutindo o orçamento com o relator do orçamento. E era realmente uma crucificação. Todo ano, nós tínhamos que discutir essa volatilidade do sistema, porque quem decidia era o Congresso. E eu me lembro que, uma das vezes, um relator me disse: professor, eu tenho que decidir entre bolsa de iniciação científica e merenda escolar. O que o senhor acha? Eu disse: bom, meu caro deputado, trata-se de apoiar o estômago ou o cérebro. O senhor tem que tomar decisão. Eu acho que os dois são importantes, mas eu acho que o senhor tem que tomar uma decisão. Então, passava-se por isso todo mês de outubro, que era uma maior dificuldade. E, evidentemente, a cada ano, o orçamento oscilava. Então, todas essas conquistas que nós tivemos, aí eu pedi para o Gerson, se pudesse passar o seu último slide, que tem os projetos, mostra o seguinte: nós temos que ter um projeto estratégico de cientistas para o país. Esse projeto, que reúne cientistas e 14 especialistas em 14 áreas de importância para o desenvolvimento científico, social e econômico do país, ele tem sido feito por uma equipe de cientistas com ousadia e paixão, como diz o presidente da Academia. Ele é um projeto de nação. Nós sabemos que ele é um projeto que parte dele vai ser importante para o desenvolvimento do país. Mas, a longo prazo, nós sabemos que ciência, tecnologia e educação têm uma capacidade importante de transformação da sociedade, da qualidade de vida, de emprego e das novas oportunidades. Então, é fundamental. E eu quero lembrar aqui também que o professor Celso Furtado sempre disse uma frase lapidar, e que eu lembro bastante em muitas das nossas discussões. Ele dizia: atenção, o país está se modernizando, mas o país não está se desenvolvendo. Existe uma confusão entre modernização e desenvolvimento. E é preciso pensar. O que foi mostrado aqui hoje, e os vários projetos apresentados pelo professor Jorge, pelo nosso presidente, por Gerson, e também nas palestras, ficou claro que nós conseguimos resultados extraordinários, sustentáveis, altamente estratégicos. E nós temos que analisar mais casos como esses para mostrar a importância da ciência e tecnologia para o desenvolvimento do país. Eu vou dar um exemplo da minha cidade, São Carlos. São Carlos tem 230 mil habitantes. O produto interno bruto de São Carlos é 10 bilhões de reais por ano. Desses 10 bilhões de reais por ano, 30% é ciência e tecnologia. É bolsa, investimento em
E não é o orçamento das duas universidades, não. É bolsa, laboratórios, startups e os institutos de pesquisa. Esse é um exemplo. Agora, a cidade se orgulha de ter um habitante, um doutor para cada 100 habitantes. E a minha pergunta para os meus colegas da academia em São Carlos, para os meus colegas das universidades, mas nós estamos desenvolvidos? Se nós temos um doutor para cada 100 habitantes, que é um recorde mundial, por que que ainda nós temos analfabetos? Por que ainda tem mortalidade infantil? Por que que a saúde não funciona direito? Por que que nós temos problemas na área de educação? Não devíamos ter resolvido? E esse é o grande problema que nós temos. Se nós olharmos aquele penúltimo slide, os achievements da Research and Development do Brasil, houve um avanço formidável em instituições de pesquisa que foram desenvolvidas, os institutos, os INCTs, o desenvolvimento das universidades, o número de publicações. Então, a pergunta é a seguinte, e por que que o país não é desenvolvido? Então, esse é um problema que nós temos que pensar. Dessas 14 áreas, nós vemos que elas são altamente importantes para o país. Eu vou dar alguns exemplos. Por exemplo, cérebro. É fundamental se considerarmos que, em 2050, o Brasil terá um conjunto muito grande de populações de terceira idade. E, portanto, é necessário que se pense num programa de pesquisa em cérebro que vai estimar a capacidade cognitiva da população, vai medir essa capacidade cognitiva e procurar soluções. A área de cidades sustentáveis e inteligentes é outra área fundamental. Por quê? 80% da população brasileira hoje vive em cidades. E, portanto, essa área de cidades inteligentes, a pesquisa, o desenvolvimento, nós não temos um centro de pesquisa que desenvolva, por exemplo, estudos de cidades como sistemas complexos. Tem, Boasson? Não tem. E precisamos ter. Cidades são sistemas complexos. E também a área de integração social, que trata dos problemas de desigualdade e inclusão social. Essas áreas são exemplos do que se pode desenvolver num projeto de pesquisa de longo prazo de ciências. E ciências do mar, cuja importância foi destacada também na palestra do professor Davidovich. O importante lembrar que, no Brasil, ciência e tecnologia, em certa dimensão, está à parte das políticas públicas. Ou seja, o que é impressionante é que o governo, com algumas exceções, usa muito pouco a pesquisa que ele financia. E nós temos, então, um divórcio entre políticas públicas e ciência e tecnologia. Eu vou dar um exemplo na minha área. Eu sou especialista em recursos hídricos. E hoje nós temos, no Brasil, um extenso conhecimento em tratamento de esgotos da mais diversa maneira, com muita tecnologia desenvolvida. Eu mesmo, quando era presidente do CNPq, apoiei e desenvolvi, junto com a FINEP e a Caixa Econômica Federal, um projeto de desenvolvimento tecnológico que se chamou PROZAP, na área de produção, e acho que a CAPES participou também, na área de construção de estações de tratamento de esgoto e melhores tecnologias. E por que que o Brasil só trata 40% dos esgotos? Isso é um exemplo muito claro. Isso nos coloca, não no século XX, e nem muito menos no século XXI, isso nos coloca no século XIX. O Brasil, em termos de tratamento de esgoto, está junto com os países da América Central. É um exemplo de como as políticas públicas não estão alinhadas com o conhecimento que se tem no Brasil. Esse projeto tem, portanto, a finalidade de promover substancialmente a participação da Academia Brasileira de Ciências no desenvolvimento do país, além do que a academia já faz. É um projeto de nação, de longo prazo, de importância estratégica. Ciência e tecnologia, como já falei, têm um papel fundamental de transformar a sociedade em conjunto com a educação. Isto não é um exercício, é um projeto de longo prazo.
Não é simplesmente uma coleção de papers, é um trabalho de discussão de profunda repercussão, esperamos, para o futuro do país, com a participação da Academia Brasileira de Ciências. E outra questão que tem sido levantada por alguns colegas acadêmicos é se nós devíamos, paralelamente a esse projeto, fazer uma proposta de financiamento. Não acho que estaríamos na hora de fazer essa proposta ainda. Eu acho que nós temos que explorar mais as sinergias entre essas diferentes áreas. O nosso próximo trabalho é verificar quais são as principais interfaces entre essas diferentes áreas para que possamos explorar mais ainda o conhecimento e as potencialidades que um projeto desse nos propõe. E, portanto, neste momento, não creio que seria importante destacar o quanto vai custar esse projeto para o país. Mas nós temos que fazer uma outra... Quando fizermos esse trabalho, nós temos que pensar no seguinte, de que forma, quanto vai render esse projeto para o país? Quanto vai render esse projeto? Em que, e não em número de bolsas, em número de papers, o que vai resultar deste avanço que está sendo proposto nos diferentes projetos, em termos de produto interno bruto, em termos de emprego, em termos de renda, em termos de desenvolvimento? Temos que reforçar cada vez mais perante a sociedade e os governos, em todos os níveis, o papel da ciência na economia do país, no bem-estar dos cidadãos, na qualidade de vida, na saúde e na capacidade de construir a nação que desejamos, justa socialmente, forte e competitiva. Um país que tem a maior biodiversidade do planeta, a maior área alagada do mundo, o Pantanal, 8 mil quilômetros de costa, terras férteis, sol abundante, água e, principalmente, uma população jovem que pode responder aos desafios do futuro, não pode ser pequeno. Esse país não pode ser. Esse é um país que vai continuar e sempre será um grande país. Eu tenho trabalhado muito. Na minha cidade existe uma fundação de amparo à pesquisa municipal, que tem 1% do orçamento da cidade. Eu conversei recentemente com o prefeito da minha cidade, ele disse, olha, eu posso colocar 1% do orçamento? Pode e deve, porque eu estou vendo, o senhor me mostrou, 30% do PIB de São Carlos é resultante da ciência. Então, se nós formos apoiar mais a ciência, nós vamos aumentar essa participação no Produto Interno Bruto de São Carlos. Faça isso. Então, nós vamos ter praticamente uma das primeiras fundações de amparo à pesquisa municipal do Brasil, numa cidade de 230 mil habitantes. Então, é essa luta que nós temos que fazer. E, como sempre diz a minha mulher, no Brasil, nós, pesquisadores, cientistas, nós temos que brigar para trabalhar. O tempo inteiro, nós temos que trabalhar com essa oscilação e procurar cada vez mais ser criativos a fim de que possamos ultrapassar essas dificuldades que o professor Jorge Guimarães se referia. Eu queria agradecer a participação de todos os cientistas que se dedicaram a esse projeto, muitas horas de discussão, uma participação alentadora, estimulante, altamente relevante e que foi feito, como diz o presidente, com ousadia e paixão. Vamos continuar. Muito obrigado.